Esse jogo comendo bando, 4 manos. Onde que tava esse povo há 4 anos? 4 manos, nunca roubaram 4x4 branco. 0 falácia, 4 palácios, 4 pros 4 manos. Eu criei uma casa, o homem da casa, e nenhuma farsa atinge. Por dentro do casco sinto tudo que minha carcaça finge. Debaixo de um detalhe azul. Deixa eu ouvir isso aqui direitinho. Uou! Derruba o guardinha e ajuda o ambulante. O que vocês querem ver? A queda tira que separa o militar do militante. A favela chora o quê? Mata ele, caralho! Linear, caralho! Que isso, tá ligado? MC é horrível. Entendo que isso, linear é o meu nível. Mas acho que na minha frente você tá é no desnível. Então, nossa, horrível com horrível. Ele tá achando mesmo que o freestyle é incrível. Linear sempre tá horrível, sua rima é orgulhosa. Linear é diferente, sempre maravilhosa. Sempre maravilhosa, esse é o papo. É tá horrível, mas não é pra nós, apenas para o estado. Aqueles cara que anda todo engravatado, falando que vai deixar a gente sempre empurralado. É, demorou, mas nós veio fazer revolução. Porque o hip hop sempre é união. Se nós tá aqui, é pra uma ideia, o ramelão. O político vai tá, é logo com o copo na mão. Mas eu acho que você deixa isso daí a fase. Você guarda o teu pão pra poder almoçar mais tarde. E quer falar de dividir, quer falar de evoluir. Acho que sua mente não consegue me encarar aqui. Calma, mano, que eu chego fazendo aqui na trilha. Quer falar de pão, antes era um pão pra 5 famílias. E você fala isso, sua rima é um falsete. A linear tá me proporcionando um banquete. Olha que banquete lindo, tá ligado? Isso não para. Ó, eu não tive pão, tive só migalha. Sabe o quê? Quem é isso? Não sabe não. Porque hoje é a sua cabeça que eu almoço na função. Entendi, e mano, agora espera lá. Pra pouco é migalha, nunca vai ser perolá. Cê não entendeu? Olha o topo, eu te espero lá. Mas eu sei que cê é fraco, é baseado, vou enrolar. Aê, família! Muito barulho pra essa batalha! E vamos de votação! Quem começou foi meu parceiro Abdala! Muito barulho pra quem gostou das rimas do Abdala! É isso! Muito barulho pra quem gostou das rimas do PH! Eita, ai, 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 não volto com esse peso pra casa nunca. Família, uma mãe segura pro Abdala. Uma mãe segura pro Abdala, rapidão. Pro Abdala. Uma mãe segura, ó o print. É isso, então, irmão. É isso. Pode baixar, família, pode baixar. O Abdala, ele veio na concepção dele que o primeiro round foi o PH, certo, mano? Então, PH, família, 1-0. Mas aí, nada está perdido porque tudo que vai. Volta! Eu não ouvi direito, tudo que vai. Volta! Bota meu ponto, geral. Vem geral mesmo. Joga meu ponto, família. Joga meu ponto. A vibe tá linda, maravilhosa. Desse lado aqui também, joga meu ponto, geral. DJ, é tudo no seu nome, parceiro. Solta aquele. Tudo no seu nome, certo, mano? Yaya, yaya, yaya. Tipo assim, ó. Vai puxar? Vai puxar. Aê, família. PH no grito, certo, mano? Vamos ajudar o PH aqui no grito. Corre da picanha, faz assim, então intriga que eu faço corre da picanha. Fui pra Argentina, sabe como? Seu rap é pura besteira. Eu acho que seu flow não conseguiu passar na fronteira. E passar na fronteira, esse é o RAP. E agora nessa fita que eu já vou desenvolver. Seu freestyle passa na fronteira, vai fazer um yoga. Tá passando na fronteira, pois não passa de uma droga. Não passa
de uma droga. Peraí, você não consta. Na verdade é não uma droga, é apenas substância. Sabe que tem a ânsia, cê não entende o que que é isso. Já eu legalizo, porque isso daqui é meu princípio. Calma, mano, que agora eu vou desenvolver. Dou um rolê de bike, ele chapadão de LSD. Mas demorou, do freestyle bom cê não come. Rimando com essa vozinha, tá chapadão de M-Bomb. De bong, não sei, talvez eu esteja chapadão da surra dos homens, tá ligado? De quando o couro come, que é no momento que se não fica na fronte, você só se esconde. Demorou, agora eu vou além. Você tá neurótico, então eu já mando bem. Você só pensa nos homens, agora que eu vou além. Mas demorou, eu faço isso pelos menores que tá lá na Febem. Ah, tá lá na Febem, na verdade é alguém. Não falo só pelos homens, também pelas minas também. Tudo que convém, cê é só meu refém. Na verdade, cê só fala aquilo que te convém. Ai, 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 ai. Como é que é, família? Como? É isso, rapaziada. Eu vou computar esse terceiro, mas só pra ter certeza. Quem quer terceiro muito louco, grita sangue! E já levanta a mão pro alto. É lei, família. Antes do beat virar, só joga a mão pro alto, tá ligado? Vamos mandar aquelas boas energias pros MC Rima hoje. Daquele modelo, mano. Tá lindo, maravilhoso a praça hoje. Lotadona, tá ligado? Até a rapaziada do lado de cá. Joga a mão pro alto, família geral. Joga a mão pro alto mesmo. Joga a mão pro alto mesmo. Aê, família. DJ, solta o beat. Cola aí. Diretamente do 019, certo, irmão? Pode puxar esse grito. Aí, família, diretamente da batalha do Cálice. Eu quero geral com as suas mãos pro alto, certo? Geral com as suas mãos pro alto, satisfação linear, certo? Vem geral mesmo, vem geral. Todo mundo, pô. E todo mundo, pô. Assim, a noite fica mais escura, perto do ar. Vai matar ou vai morrer? Você pode tudo e só depende de você. Vai morrer ou vai matar? Passa fome, que cê tá cansado de apanhar até dos homens. Mas demorou, mano, que agora espírito de vira-lata. Se eu tiver no palco, eu vou botar minha cara a tapa. Não tô com fome, pera que você não é resistente. Na verdade, nem é fome, é só o jejum intermitente. Sabe o que? É fazer isso na manhã? Não, porque eu te almoço, cê é meu café da manhã. Que café da manhã? Cê tá ficando é louco, por isso que na sua cara vai tomar é pipoco. Sabe por quê? Eu tô cansado, rima é freestyleira. Eu sou café com leite e ele leite com pera. Pipoco, pera aí, que o pipoco logo estoura. Na verdade eu sou o Guna, eu te passo é pipoca. Sabe pra quê? Pra tirar o Egum que tá por perto. Por isso cê não entende, tenta se achar esperto. Ô mano, o rap não se renda. Não tem Egum porque eu sempre peço licença pra oferenda. Cê não entendeu? Agora eu vou improvisando. Eu sei que a mãe e irmã já tá me protegendo. Tá protegendo ou não? Cê sai ileso. Cê pede tipo pra sair ileso. Sozinho é muito, na verdade você sai é preso. Cê não pede ajuda algum, porque na verdade cê pede ajuda a si mesmo. Eu peço ajuda a mim mesmo e tô melhorando. Por isso que no freestyle eu tô improvisando. Cê não entendeu, por isso eu vim pra te falar. Se tem medo de oferenda, não carrega pra atuar. Não carrego pra atuar, mas eu faço que eu fico até rouco. Que eu rimo muito louco de Deus, caboclo por perto. Cê sabe que é isso, cê fica esperto. Eixo erro o meu caminho, abraço seu indigesto. É isso, família. Mas papo reto mesmo. Papo reto mesmo, família. Obrigado, geral, que chegou na palminha, certo? Mas aí, muito barulho pra esse terceiro round. É isso, certo, mano? Família, quem começou aqui foi o PH daquele modelinho, certo, mano? O bagulho é com vocês, lembrando ali o foco da plateia de geral, mano. Aê, família, muito barulho pra quem gostou das rimas do PH! É isso. Muito barulho pra quem gostou das rimas do Abindara! Eu não vou voltar com esse peso pra casa. Segura aqui rapidinho, irmão. Família, uma mãe segura pro PH. Quem gostou das rimas do PH, uma mãe segura.
Uma mão insegura, rapidão. Eu já vou contar direto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 15, 15, 15, 15, 15, 15 mãos para o PH. Uma mão insegura para a Abdala, família. Uma mão insegura para a Abdala. É isso, certo, mano? No bizu. Família, Abdala, próxima fase, certo?